Olá, chegou aquela hora prazerosa de agradecermos as pessoas que estão deixando seus comentários nos nossos vídeos. Vamos começar aqui pela dona Marlene Terezinha Lentes, a dona Miriam Kowalski, seu Natan Jorginho, seu Clairton Mota, Pauline Graça, Carla Beatriz Perim, lá do município de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Seu Joel Matos, seu Everton Wagner, seu Eliezer Pinheiro, Maurina Caprari, Maria Laci Reque, de Medianeira, no Paraná. Marinês Soares, de Porto Alegre. Semilda Rame, da Linha Nova, no Rio Grande do Sul. Esses nomes, pessoal, é tirado da lista dos comentários dos vídeos. A gente não divulga o nome dos inscritos no canal, somente quem deixa seus comentários nos vídeos. Meus amigos, assim, uma novidade. Agora, quando nós chegarmos aos 700 inscritos, nós vamos fazer uma prestação de conta o que nós gastamos até o presente momento. Assim que nós fecharmos os 700 inscritos no canal, que logo logo estará aí, a gente vai prestar conta de tudo que nós gastamos até hoje para fazer esses vídeos aí, as montagens, em si, as despesas gerais que deu. A gente agradece a todas aquelas pessoas que estão confiando a sua inscrição no nosso canal, aquelas pessoas que estão compartilhando nossos vídeos, aquelas pessoas que estão dando seu like, principalmente aquelas que estão deixando seus comentários. Gente, que Deus abençoe todo você, está sendo um sucesso. A lista aqui de agradecimentos está grande. Cada vídeo que a gente vai subir aí para o YouTube, a gente vai divulgando um pouquinho das pessoas que estão deixando seus comentários. Muito obrigado a todos. Que Deus abençoe a todos. Aqui, pessoal, seguindo, mostrando para vocês um pouquinho mais do bairro Cruzeiro. Essa avenida ficou bonita. Essa avenida, tempo atrás, ela não era asfaltada. Igreja, Comunidade Adventista Luterana Trindade. Essa avenida aqui ficou linda depois de asfaltada. Olha que O que
quebra a mola devagar e ligeiro desmonta tudo. Se devagar, meus seguidores, quebra a mola, já quebra as molas, então imagine se o cara cruzar em alta velocidade, sobra o quê? Pouca coisa. Vamos circulando, mostrando o bairro Cruzeiro aqui para os nossos amigos lá de Sinop, Mato Grosso. Estamos passando agora por trás do centro social do bairro Cruzeiro. Depois nós vamos mostrar ele a outra vista lateral ali pela frente. Centro social do bairro Cruzeiro. Vamos mostrar aqui para vocês também, atendendo pedidos, a igreja quadrangular aqui. Essa, meus amigos, é a igreja quadrangular do bairro Cruzeiro. Meus amigos, vocês mencionaram que faz 30 anos que vocês saíram daqui do bairro Cruzeiro em direção a Sinop, se estabeleceram lá. Como que é estacionar? Põe na frente lá, vamos dar uma paradinha. Vou mostrar a empresa toda hora aqui para os nossos amigos também. Aqui para os nossos seguidores, a empresa toda hora aqui no bairro Cruzeiro. Empresa toda hora do bairro Cruzeiro.
Ah, um solzinho assim de frente ajuda, dá uma imagem com uma beleza. Vamos dar uma paradinha aqui e mostrar o centro social. Avenida Flores da Cunha, Cunha, em frente ao Centro Social do bairro Cruzeiro. Unidade Básica de Saúde aqui do bairro Cruzeiro. Centro de Atenção Psicossocial, Álcool e Drogas, CAPS. Centro de Atenção Profissional, CAPS 2, novo rumo. Aqui, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês a antiga estação férrea aqui do bairro Cruzeiro. Aqui, bem em frente. Tá aberto aí, daria quase para dar um cheiro, dar uma olhada. Tá aberto. Aí, pô, vamos dar uma mostradinha. Aqui, pessoal, mostrar para vocês a antiga estação férrea aqui do bairro Cruzeiro. São os trilhos de trem. Esse aqui são os trilhos de trem que nesse sentido aqui dão ao centro de Santa Rosa. Eles vêm aqui, ó. Nessa direção que eles iam a Giruá, Santo Ângelo e Juí, assim por frente. Vou mostrar aqui para vocês.
antiga estação férrea aqui do bairro Cruzeiro. Lá na outra ponta, tirando as fotografias. Vou mostrar aqui bem de pertinho o elevador aqui que servia para fazer carga e descarga. Aqui, pessoal, o elevador aqui que servia para carga e descarga dos trem. Olha só que paisagem linda. Então vou mostrar um pouquinho mais aqui da antiga estação férrea. Vamos mostrar mais um pouquinho do bairro para vocês então. Atenção, animais na pista. E eu não gosto?